partido. Vamos agora. Bora, gente. Quero armar. Partido alto. Eu já disse que é a expressão mais autêntica no samba. É isso aí. Por isso que eu canto. Ao meu amor, deixo o meu sentimento. E para os meus filhos, deixo o bom exemplo. Deixo como herança a força de vontade. Quem semeia amor, deixa sempre saudade. Aos meus amigos, deixo o meu pandeiro. O sambista não precisa ser membro da academia. Ser natural com sua poesia. E o povo lhe faz imortal. Porque o sambista não precisa ser membro da academia. Ser natural com sua poesia. E o povo lhe faz. Mas se houver tristeza, que seja bonita. Sambando, porque o bom samba é forma de oração. Tá dizendo, Noel? E um bom partideiro só chora versando, tomando com amor batida de limão. E como eu levei minha vida cantando, eu deixo meu canto pra população. Samba de partido alto. Em algumas fórmulas existe uma grande semelhança com a música nordestina, com repentistas nordestinos. Porque o samba de partido também tem aquela forma da improvisação. A improvisação que vai nascendo não só sobre o tema, refrão, mas também sobre o ambiente, sobre um clima que vai se criando aos poucos. E da Mangueira tem um partido que diz assim: quem mandou duvidar, quem mandou duvidar, quem mandou duvidar, diz. Quem mandou duvidar, quem mandou, quem mandou duvidar. Ah, quem mandou duvidar outra vez. Quem mandou duvidar, quem mandou, quem mandou duvidar. Meu amigo camarada, o Tantinha vai falar. Quem mandou duvidar? Quem mandou duvidar? Quem mandou? Quem mandou duvidar? Ah, quem mandou duvidar? Quem mandou duvidar? Quem mandou? Quem mandou duvidar? Uma cana quebra outra no meio do canavial. Quem mandou duvidar? Quem mandou duvidar? Quem mandou? Quem mandou duvidar? Quem mandou duvidar? Agora é o Osmar. Quem mandou duvidar? Quem mandou duvidar? Quem mandou? Quem mandou duvidar? Quem mandou duvidar? Quem mandou? Quem mandou? Quando eu pego meu cavaco, eu não quero mais parar. Quem mandou duvidar? Quem mandou duvidar? Quem mandou? Quem mandou duvidar? Existem diversas formas de partido alto, variando-se, entretanto, nos números de versos, versos de quadra,
diversos duplos, no caso, como também depois tomou a forma de o partido estendeu-se de uma tal maneira que ficou sendo o que hoje é considerado a primeira parte de um samba. Era o caso que os grandes sambistas se referiam, que os sambas antigamente não tinham segunda parte. Era uma espécie de partido, era um samba com uma só primeira, onde os versos eram improvisados. E como forma de partido, nós tínhamos na Portela, eu me lembro bem, que eu encontrei um tipo de partido muito diferente do que tem feito e hoje em dia, aliás, tenho a impressão que já não se faz mais. Era um partido que se identificava pelo som do cavaquinho, pelo instrumento de um prato, em que se formava a roda de samba sem refrão. Era somente o cavaquinho fazendo aquela sonorização. E mais os demais ritmos que iam se aderindo ao espírito do trabalho que pretendia fazer. Nós tivemos no Partido Alto passos diversos. O miudinho, por exemplo, era mais ou menos assim. Que o Tantinho vai fazer agora. Nossa, com Deus, nossa, senhora, mas eu vou chorar, meu bem.
clássico para segurar o povo. É uma música de pequena e de comunicação, imediata. É uma coisa que se fala pouco e se diz muita coisa. Mas eu entendo que parte do alto é uma variante do samba, não é? É um samba em compasso mais lento, que eu acho gostoso o ritmo do partido alto. Agora, o ritmo, o partido alto tradicional, onde os sambistas improvisavam. Porque você sabe que existem muitos sambistas aí que não improvisam, não tem a facilidade de improvisar, né? O que vem na tua cabeça assim, esse negócio de partido alto? É o seguinte, o partido alto, justamente, foi o princípio do samba que veio da Bahia, aqui para o Rio, e que chamava-se batucada. Então os cobras da época e tal, o Juan Brancura, Baiano e outros mais, Paulo da Portela. O Paulo, o parecido do Paulo da Portela mesmo, viu? Quando eu era criança em Quintino, que morava em Quintino, que eu nasci no Engenho de Dentro, ia lá em casa, cantava com meu pai, para conversar com meu pai. Não era fácil, Peto Rico. Perguntou, o velho Candeia, eu quero fazer uma coisa assim, eu tenho palco meu, no bate-bufo do Cantele Fofo de Sinhá, porque o angu do Rodolfo deu mofo, no bate-bufo do Cantele Fofo, naquele dia, ninguém podia chegar. Lá ninguém mais se entendia, todo mundo queria brigar, o angu de Rodolfo deu mofo e a rapaziada queria arrangar, acabou o Sinhá alvoroço, o bate-bufo de Sinhá. Mas roupa pra ninguém, antigamente o pobre ia lá, apavou um bagulho lá, o sapato meio furado, onde ele bota a sola, cose e tudo. Então quer dizer que o que enche juda agora... Não é mais mulamba, é capim. Ai, que será de mim? É, mas isso aí, não, o que eu tô falando é o seguinte, isso aí era o samba como se fazia antigamente, quer dizer, o samba que só tinha a primeira, na segunda negro ficava versando. Eu queria ver se arrumava alguma coisa mesmo de partido alto mesmo, sabe, um refrãozinho mesmo de partido alto, sabe? É que pra dar base pra negro ficar dizendo os versos também. Olha lá, Diego. É, uma coisa assim, mas né? Começa o partido, partido de coração. O nome desse partido é Limoeiro Limão, ô Limão. Ô Limão, ô praia de sorte, na casa da Conceição, lá eu tomei o verdadeiro limão, o limão. Pra complementar, tem batida de limão, ô limão. Ô limão, ô limão. Eu cheguei aqui agora e fui olhar no limoeiro para paia um limão. Pra fazer um bilisqueiro, limão. Ô, oh, limão, limão, ô, limão. Sou Altair do samba, pelo sim ou pelo não. Sou filho do Alvarenga, neto de Napoleão, ô limão. Abandonado,
meus carinhos. Prefiro viver nas matas, como vive um passarinho. Agora vou embora, ninguém vai dizer que não. E o anzinho entrou no samba, veja como o samba fica bom. Vou-te embora, vou-te embora, abandonar. A roda de partido é um momento de liberdade. O partideiro mesmo tira o verso de improviso, como faziam João da Gente, Alcides, Aniceto do Império, Candeia e tantos outros. Hoje, como não há mais essa obrigação, qualquer um pode dizer seu verso, mesmo decorado. Gente do samba. Era brincadeira, a vadiagem, onde todo mundo participava como podia e como queria. A arte mais pura é o jeito de cada um, e só o Partido Alto oferecia essa oportunidade. Eu fui um samba na matriz de Carolé, o jeito que tem no corpo, tem na mão e tem no pé. Eu não escutei o que o meu filho pede, gostou de falar, mas o samba tá bonitinho. O samba tem hoje muitos compromissos que reduzem a criatividade dos sambistas aos limites ditados pelo grande espetáculo. No partido, porém, tudo acontece de um jeito mais espontâneo. Por isso sempre haverá partideiros, e o verso, de improviso ou não, refletirá as verdades sentidas na alma de cada um. Vamos vadiar, né? Com